receita da porra. Quando não são permitidas filmagens, é bom prezar pela correção da língua portuguesa. Enquanto falamos diante de uma Panasonic F Digital AI. Chegou ainda, né? Eu tô com 30 centavos para passagem, mas eu precisava de uns 50 centavos. De quem foi o gol? Assim, uns 50 centavos, entendeu? Para passagem, porque eu tô com a tia doente. Na portaria, meu amigo, na portaria. Onde? Essa moça precisa de zebra pra poder me dizer também, né? Vai fundo, cara. Isso é com meu irmão. Ele tem um escândalo. Jingle Bell. Quer uma pipoca? Obrigado.
Bem, nós que estamos aqui, e eu acho que isso é uma pós-transcendência proto-neandertalesca. Isso é um marco na história da arte. A arte é uma coisa orgânica, visceral, intestinal, para dizer a verdade. E nós entendemos que fazer arte é como comer pipoca. Muito obrigado. Uma coisa necessária, fundamental. O gol é de quem?
jornalista? Olha, realmente. Quem é esse jornalista? Muito obrigado, muito obrigado. Eu acho que isso é uma coisa absurda. Jornalista realmente perfeito. Do fundo também, quem é o mesmo? Muito obrigado. É o velho Maia. Material ali. É aquele que usa assim. Pra... Thank you.
deixar agora que tá acabando. Acabando a bateria. Thank you.
comentário. Sem comentário. Sem comentário, cara? Essa camisa, peraí. Agora.